pega medo pipoca, da minha peixeira. Que é hora do show! Broca de milho! Broca de milho! Broca de milho! Tchá! Castelo! Perdeu a carroça! Olha o peixe! Broca de milho! Broca de milho! Pouca, cara! Uma linhada! Ei, isso não vale! Broca de milho! Broca de milho! Fau! Fau! Pouca, cara! Uma linha! Homem! Broca de milho! Cuscuz! Cuscuz! Broca de milho! Opa, opa! Opa! Madeira! Opa! Opa, opa, opa! Opa, opa! Opa, opa! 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 Opa, opa! Broca de milho! Opa, opa, opa! Opa! Broca de milho! Opa! Opa! Broca de milho! Tchá! Broca de milho! Sem doeu! Bora mexer a massa do mingau! Opa! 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 Broca de milho! Ai, você foi...